Ei, gente, bom, hoje a gente vai assistir o episódio número 9 de Lost Victor. Já estamos caminhando pro final, cara! Já estamos aí pros últimos episódios de Lost Victor, segunda temporada. E eu quero lembrar vocês que aqui na descrição você vai encontrar todos os links dos vídeos que já saiu no canal, já foram aqui no canal. Tem também o react de toda a primeira temporada, então se você gosta de React, gosta de Love Victor, vai lá dar uma olhadinha. E no mais é isso, gente. Se inscreve no canal, curte o vídeo, me siga nas redes sociais todas, Patrick Costa PR, e bora assistir esse episódio. But Simon, my shit is not together. My shit is shit. Well, telling off might be a bit strong. Nobody had to hold my earrings, but well, is it something you want to talk about? Não sei se ia querer. Ai, amiga, essas roupinhas são tão tristes. É muito hétero, cara. Eu não tô falando pra ficar usando, sabe, too much, sabe? Mas olha o Ramin. O Ramin é mais gay que ele nas roupas. Ai, dá uma dor. Essa jaqueta eu usaria. Tira esse coletinho de baixo. Coloca um skinny. Uma calça skinny. Adoro uma calça skinny. Aí eu acabo de falar que o desgraçado é mais gay que o outro. Aí eu me apareço igual. Tá difícil. Tá difícil. He says he needs some time to figure out if we still makes sense. How are you supposed to learn complex math while having a relationship drama? Hot British boys getting stranded on an island would be so boring. Fix your face and unclench your butt cheeks because you look like you just murdered your family, embezzled your inheritance. Incomoda numa cena que da Blake parece que ela não tem um dente. Pera aí que eu vou mostrar pra vocês. Aqui, ó. Ah lá, olha. Parece que tá faltando um dente ali, gente. Me incomoda esse azul. Essa, pra falar a verdade, toda essa abertura me incomoda. Essa abertura é muito feia, tá? Vamos mudar essa abertura. Coloca uma coisa mais... Não, quando ele tava no armário, eu entendo essa abertura. Mas vamos acompanhar o personagem. Se bem que não mudou muita coisa, não. Ai, gente, vamos pôr um pouco... Ah, não sei. Tá feia essa abertura. Tá feia. Are you pretending to be my mom and not my dad? I don't know what your dad sounds like. Neither do they. Okay. That's so sweet. Adios. A lot of fluids. Vocês são podre. Oh, meu Deus. Where you and Benji have never been before. A Benji memory free zone. I know just the place. Imagina chegar lá. A gente já despegou aqui. What about you? How are things to your parents? E aí? It's because I was coming out to my parents. What? Ricky, why didn't you tell me before? I didn't. I read it to them, and they sat there for what felt like 6 years. I'm happy you finally told us. Oh. I've been googling Tom Holland plus penis. No. Não, se eles têm 16. Na minha época era Harry Potter, né? Daniel Radcliffe. Só que não, isso aí foi pra algumas pessoas. O meu foi David Harry. É esse o nome do cidadão, gente, que eu já esqueci o nome dele. O Justin de Os Feiticeiros de Waverly Place. Aqui, foi ali que eu falei, eu já sabia, mas agora eu tenho certeza. É, David Henry. Gente, meu pai eterno, eu passava mal naquilo. Foi minhas pesquisas. Ai, que vergonha. Tom Holland? Não, sorry. Victor? Fodeu. Muslim Festival of a Thousand Pistachios? Very sacred. Pilantra. Happy holidays. I just love pistachios. Ah, meu pai. Your friend over there, he's pretty smooth, but I wasn't born yesterday.
your parents should get back together? Like, do you think that they're right for each other? É, gente, esses fim tem que parar, gente. É melhor os pais separados do que juntos infeliz, gente. Vamos pensar na felicidade dos pais também. Até episódio passado tava revoltado com alguns pais. Ok, mas vamos dar os conselhos aqui pros filhos também. Tá bom? Muito dos pais só ficam junto por causa dos filhos. Gente, isso é triste. Isso é triste, tá bom? Vocês que são filhos deixam de ser egoísta. De querer os papai e a mamãe tudo junto pra vocês. Tá bom? Eles estão infelizes junto? Deixa eles separar, gente. Talvez vai ser melhor. Conselho do tio. Number 4 special, please. OO aubergine for me and clear for my very wild friend over. You know which one? Well, let me see. Aí é eu, fofoqueiro. Meu amigo tá falando, ah, tô pensando com fonte. Eu quero ver fotos. Eu quero no, pôr o nome. Quer? Como é? Gasguei. Eu quero colocar rosto no nome. Eu sou muito curioso. Eu também quero. Ah, ele quer ver o aplicativo. All these headless torsos in Atlanta? Bad break? Mm-hmm. Linda, Michelle, give them the works. Do you think you're the only person that watches True Crime? Ah, e é ele. Ah, ele é bonitinho. Decapitate me. Maybe don't start with that. This. Thanks, thank you. E. You're just different from how I pictured. Ele é muito gay. I tend to go for guys who are a bit more masculine. Ooh. No offense. Tadinho! As afeminadas sofrem. Coitado. Ai, gente, que dor no coração. Esse figurante me entra na série pra fazer essa baixaria? O Vitor ouviu? Ai, que vergonha. So embarrassed. You're tall, you're smart, you're super handsome. Super handsome? Hey, this is the content I signed up for. If you were single, which you're not. Because things are gonna work out. Oh. Olha quem é assim que a broderagem começa. Between you and Benny. Maybe. Quem que ligou? Ah. Why don't we go to a gay bar? Really? Essa hora tem algum aberto? Gente, mas não tá muito cedo pra pedir? Ou pra tá funcionando? Porque os que eu conheço aqui, quando eu costumava ir, que saudade, baduei, tá? Que a última vez que eu fui foi o quê? Março de 2019. Ai, cara. Saudade. Era depois das 11, sabe? Eles estão ali 5 horas da tarde, já tá aberto. O que é isso? Beaten down by life. Ok. Saudade. Eu nunca fui em um que tinha assim, dançarina, essas coisas assim. Nunca fui, não. O meu era mais baladinha, sabe? Queria ir num assim, acho chique. Mia, cadê a Mia? A gente vai sofrer em Paris, mas a gente vai num bar de strip. Saudade. Ó! I think if you keep staring, you gotta tip him. No, I mean. Você fica olhando também. Sabe quem são? Ou não? Meu pai. Será que essas gays vão se beijar? Vai fazer apelar aí o Félix? Eu não seria mad at a cute hockey butt. They're athletes. Their bodies, yes. I mean, did I have a recurring dream where Charlie Puth and I were trapped in jail cell? Eu também tenho. Charlie Puth, ele. Não sei. Tem alguma coisa nele que me atrai. That guy, Brass House. Yes, ai, ai, tadinho. Ai, meu pai. Eu tô vendo aonde essa conversa vai ir.
Ah, lá vai ele fazer um Ross. We are on a break! We are on a break! Sorry, not sorry. But I might go down to the river. Aww. Oh, é bonitinho. Por favor, não faz um casal. Mania, gente. A mesma coisa de homem hétero e menina e mulher. Homem e mulher não pode ser amigos. Tem que ser casal, sabe? Não pode existir mais de um gay habitando no mesmo lugar, que tem que ter casal ali. Acabou de surgir o Ramin. Já vamos colocar ele com o Vitor, gente? Por favor, não faz isso. Deixa só na amizade. Não podia cantar uma musiquinha mais animada, não, gente. Eu tô achando fofo, mas eu queria uma musiquinha mais animada. Já ia jogar um... Ai, como eu tô bandida, ai, como eu tô bandida, ai. Como é que essa mulher descobriu que ele tá ali? Fudeu. Oh. Asking if you were feeling any better from the poison chimichangas that I We're not even Mexican. Why didn't you tell me about Benji? Por quê? Happy. Nossa, que facada no coração, imagina. Ai, que triste, gente. Não contar pra sua mãe, porque você acha que ela vai ficar feliz. Ai, que bosta de lixo de... Não. Se você não se sentir um lixo de uma mãe agora... Guarda no quinto do inferno. Ai, cara, agora eu me emocionei. Eu achei bonitinho, cara. Ela assumiu isso. Nunca ela assumiu o meu conceito. Another young man who is just right for you. Oh. Ai, gente. Foi bonito. Foi bonito. Foi. Foi intenso, foi. Keep having these life-changing moments outside of gay bars. Cadê a mochila desses dois? Que eu tô com isso na cabeça desde quando eles foram pro bar. Aonde eles colocaram a mochila? Good night, Reem. Good night. Oh, meu Deus. Meu coração tá batendo forte. Meu Deus do céu. Eles vão se beijar. Ai. Por favor, só amigos, por favor. O que tá saindo disso, gente? Se eu acho fofo, eu vou chorar. Oh, não! Sorry, mijo. Ai, que triste! Isso aí. Cara, eu achei tão bonitinho o Vitor, mas a mãe dele ali nesse momento agora. De ela já tá, sabe, você sente que ela tá mais leve depois de ter finalmente tomado juízo. De finalmente ter olhado pro filho dela e preferido continuar com a relação com o filho dela, sabe? Amar o filho dela, a família dela. E isso é muito bonitinho de ver, sabe? E ver ela, o Vitor falando pra ela ali que não contou pra ela. Que ele e o Vitor tá. Ele e o Benji tá indo a mal no relacionamento porque ele ia ficar feliz. Cara, isso dói no coração. Isso dói no coração da gente ver umas coisas dessas. Sabe? Eu achei triste. Eu achei triste. Gente, eu tô o dia todo hoje assistindo episódios. Eu tô tão cansada. Hoje eu passei assistindo série, gente. A minha folga, não deu nem tempo de descansar. Que essa semana foi tão corrida, eu tô gravando isso aqui no dia 25 de junho. Não sei quando que isso aqui vai ir ao ar, mas vai ir. Então, assim, pra mim esse final de junho tá sendo tão corrido, mas tão corrido, eu não tô tendo tempo de respirar.
que eu tô fazendo alguma coisa. Tá tenso, sabe? Mas a gente sai seguindo, né? Muita coisa pra fazer. Então, assim, gente, eu gostei muito desse episódio. Tô vendo que eles estão querendo fazer um casal ali com o Ramin e o Vitor. E eu não gosto disso, porque que nem eu falei durante o episódio. Eu não gosto dessa ideia de que homem e mulher não pode ser amigos. E que mais de um gay ali reunido tem que ser casal, sabe? Podem ser amigos gays, sabe? Sem ter que envolver o romance no meio. Eles podem ser só amigos e tá tudo bem, sabe? Me incomoda muito essa coisa de... Ah, entrou o Ramin agora, então o Vitor... Mas o Bendy tem que terminar e ele tem que tentar alguma coisa com o Ramin. Isso me incomoda muito. Eu não gosto dessa narrativa, sabe? Me incomoda bastante. Então, assim, vamos ver o que, que sai desse último episódio agora, que eu vou ir assistir ele agora, tá bom? Então, no mais é isso, meu povo. Até o próximo episódio de Love Victor. Então, se inscreve no canal, curte o vídeo, me siga nas redes sociais, todas, Patrícia Chaperri, e até o próximo episódio. Beijo.